Não, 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 não. Lagartixa, vamos lá, meu!
Pô, cara, não deu pra filmar direito aí. O quê? Como é que foi o esquema? Qual esquema? Que esquema? Chamou a lagartixa ali na xixa? Aham. Não deu, né? Nem pro cheiro, né? Então tá. E aí, lagartixa, tem alguma coisa a declarar? Tem alguma coisa a declarar? Não tem nada a declarar? Se apresentou ou não? Ó, bola! Ah, puta, agora não tava afim, velho. Quê? Ah, não tava afim? Não. Abraço aí, então.